Tilila, você tá camuflando aí? Você tá fingindo que você é terra? Você não é não, minha filha. Você tá que você entrou aqui e nem viu ela, né? Eu passei direto, eu não vi. É, minha filha. Que linda. Ih, você tá nervosa com o pai aqui? Fica nervosa não. Você tá nervosa com as abas ali, minha filha? Filha. Você tá nervosa com as abas? Calma, filha. Você não quer que as abas fiquem aqui, não? É isso? Tá tudo bem, minha filha. Tá tudo bem. Tá tudo bem. As abas tá fazendo só a segurança aqui fora, ó. Você tá na casa nova, né, minha filha? Tilila, você tá ficando ranzinza. Ela tá, calma. Você tá com seu namorado ali, vizinho. Né? Você era pra estar feliz, o tamanho da sua casa. Ei, Tilila. Ela tem uma casa linda.